Começa agora o programa Som da Terra Brasil, trazendo para você um pedacinho do sertão com músicas, informações, bate-papo, entrevistas, na apresentação contagiante de Aguinaldo Santos, relembrando as mais belas músicas sertanejas. Está no ar com um cheirinho de café torrado na hora, com as mais belas canções. Som da Terra Brasil, matando a saudade com Aguinaldo Santos, na sua TV Sinec. Sem nenhum professor aprendi a lição. São coisas divinas do mundo que vem num segundo. Oi lá, boa tarde São Paulo, boa tarde Brasil. É mais uma quinta-feira, é mais um programa aqui, Aguinaldo e Santos. É um prazer, né? Hoje, dia 10 de junho de 2021. Olha aí, gente, é o 10º dia aí já do segundo semestre, né? Já passamos aí do meio do ano, mas é um prazer, é uma alegria estar a gente aqui enviando aí esses alorzão, músicas bonitas aqui, exclusivaço pela sua TV Sinec. Esse é o programa Aguinaldo e Santos, Som da Terra Brasil. Bem-vindos e bem-vindas, é um prazerzaço aí, tá bom, gente? Bom, hoje nós temos aqui o Zezinho sertanejo, o pessoalzão pede, a gente obedece, né? O rapaz querido canta muito bem. Isso é o sucesso aqui do nosso Brasilzão, né? Tá aí então. E por falar em sucesso, eu só tenho que agradecer a todos os internautas aí, tá bom, gente? TV Sinec agradece com todo o amor do mundo, beleza? E aí, então, a gente já vai começar enviando músicas bacanas, começando aqui por Felipe e Falcão, o Meu Grito de Amor. Tá aí, pode mandar, por favor. Ei, será que para falar de amor é preciso pedir licença? Talvez não. Eu não sei o que você pensa, mas amor é algo para se falar, fazer, gritar, e eu vou sempre gritar pelo seu nome, pelo seu amor. O meu amor por você é tão grande, e desde pequeno eu aprendi que o mais importante é saber amar. E eu sei, claro que eu sei porque te amo. Eu te amo. O sentimento que eu tenho de não ter você é que me consome. Esse amor que eu tenho aqui no meu coração é todinho pra te dar. E você, hein? Parece que não sei, parece que não vê, não quer, não liga. Ah, que bobagem é minha. Eu que cheguei a pensar que talvez um dia você pudesse me dar amor, mas você não dá nada. E mesmo assim eu te quero tanto. E mesmo assim eu te amo tanto e te peço, por favor, ouça meu grito de amor. Eu grito seu nome. Esse amor me consome. Eu preciso fazer amor com você. Eu grito seu nome. Esse amor me consome. Eu preciso fazer
prontinho, tá aí, galera. Música linda com Felipe Falcão. Tá aqui, deixa o Aguinaldo dos Santos enviar um recadão aí, ó, para todo o nosso Brasilzão, que é da Piatã Cred Selene, empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS e servidor público. Opa, alô, Selene, lá na nossa querida Piatã, Bahia, para todo o nosso Brasilzão, e o telefone é 77-3479-2262. Alô, Selene, alô aí, ó, Piatã, e um alurzão aí para Piatã Cred Selene empréstimos. Tá aí, o celular é 75991168344. Selene Joias, deixa eu enviar também um alurzão aí para o Isael, Casa das Fraldas. Alô, Isael, alô, Piatã, alô, aí a nossa querida Bahia, alô, São Paulo, alô, Brasil. Esse é o programa Som da Terra, aqui com Aguinaldo dos Santos, pela sua TV Cinec. É um prazerzão estar falando com todas estas pessoas bacanas aí, tá bom, gente? E tem aí, então, esse alurzão bacana para toda a galera Piatã, em Núbia, todas as nossas regiões aí, tá bom, gente? Deixa eu pegar aqui um papel aqui, só para mim obedecer aqui mais umas músicas legais aqui. Milionário e José Rico, mais uma noite. Pode mandar aí, por favor, Janaína. Amigo, procure curtir esta canção comigo. Onde andará meu benzinho nesta hora? Por que será que a gente ama tanto alguém? Esta saudade me acompanha a noite afora. É madrugada e o meu sono nunca vem. Para aumentar o desespero de quem chora, os galos cantam nas quebradas muito além. Meu amorzinho não chegou até agora. Mais uma noite vou dormir sem o meu bem. Eu gostaria que soubesses, nesse instante, o quanto é triste a solidão. Há tanta gente proclamando que me adora, mas de que vale 2 amores, 10 ou 100? Nem minha raiva mando todo mundo embora. Não interessa, não importa qual ou quem. Só a ideia de ter outra me apavora. Pois outro amor igual àquele aqui não tem. Talvez sonhando com os tempos de outrora. Mais uma noite vou dormir sem o meu bem. Amor, já se faz tarde e eu estou sonhando acordado, mesmo sem sono. A minha mágoa nesta hora não melhora. Nas ruas mortas já não vejo mais ninguém. Sem entender o motivo da demora, para meu quarto solitário vou também. Talvez teu anjo chegue ao romper da aurora, e os outros anjos lá no céu digam amém. Na grande fossa de quem ama e que adora, mais uma noite vou dormir sem o meu bem. Querida, eu estou ansiosamente te esperando. Por favor, venha. Há tanta gente proclamando que me
raiva, mando todo mundo embora. Não interessa, não importa qual ofende, só a ideia de ter outra me apavora. Pois outro amor igual aquele aqui não tem. Talvez sonhando com os tempos de outrora, mais uma noite vou dormir sem o meu bem. O dia vem amanhecendo e eu estou desesperado. Mais uma noite eu dormi sem o meu bem. A minha mágoa nesta hora não melhora. Nas ruas mortas já não vejo mais ninguém. Sem entender o motivo da demora, para o meu quarto solitário vou também. Talvez seu anjo chegue ao romper da aurora, e os outros anjos lá no céu digam amém. Na grande fossa de quem ama e te adora, mais uma noite vou dormir sem o meu bem. Prontinho, tá aí, gente, que música linda, Milionário e José Rico. Bem, deixa eu dar uma palavrinha legal aqui, aproveitando esta natureza aí, ó, de fundão da música, Milionário e José Rico. Os animais aí, ó, jacaré, a onça pintada, provavelmente deve ser o Pantanal, isso aí. Portanto, um recadinho, preserve sempre a natureza, porque deixando a natureza em paz, confesso para você que você também vai ficar na paz, porque este mundo inteirinho de nosso Deus, cada um tem o seu pedacinho de chão aqui na terra. Nós, sermos humanos, precisamos de que os animais vivam determinadamente o seu tempo, para que a natureza, ela tenha por nós o seu processo, o seu a fazer por cada um de nós aqui. E assim, precisamos de cuidar bem de tudo isso que é a mãe natureza, tá bom, gente? Tá aí então, um abração e peço, por favor, humildemente, beleza? E agora vou chamar aqui para cantar mais uma música linda, é o nosso amigo Zezinho Sertanejo. Pode vir, Zé, por favor. Daí, boa tarde, como é que está você? Tudo bom? Tudo bem com você? Ótimo. Mais uma vez nós aqui, né? Mais uma vez. O povão pede, é claro, para que você venha para cá para cantar bonito para todo o nosso Brasilzão, e este palco é teu. Pode ficar à vontade, Eu tá que bom? fico agradecido, tá? Com licença. Hoje eu chorei de novo, tentei segurar, não deu. Hoje eu chorei de novo, já tá na boca do povo, mas isso é problema meu. Hoje eu bebi de novo, que saudade de você. Não tô nem aí pro povo, se amanhã doer de novo, com certeza eu vou beber. Todo amor é desse jeito, vai embora e deixa o peito, feito casa abandonada. Mato vai crescendo dentro, solidão no sofrimento e uma saudade danada. Quando amor é de verdade, toda Deus é tempestade, deixa o homem sem saída. É por isso que eu estou sofrendo por esse amor, enchendo a cara de bebida.
Hoje eu chorei de novo, tentei segurar, não deu. Hoje eu chorei de novo, já tá na boca do povo, mas isso é problema meu. Hoje eu bebi de novo, de saudade de você. Não tô nem aí pro povo, se amanhã doer de novo, com certeza eu vou beber. Todo amor é desse jeito, vai embora e deixa o peito, feito casa abandonada. Mato vai crescendo dentro, solidão e um sofrimento, e uma saudade danada. Quando amor é de verdade, toda Deus é tempestade, deixa o homem sem saída. É por isso que eu estou sofrendo por esse amor, enchendo a cara de bebida. Todo amor é desse jeito, vai embora e deixa o peito, feito casa abandonada. Mato vai crescendo dentro, solidão e um sofrimento, e uma saudade danada. Quando amor é de verdade, toda Deus é tempestade, deixa o homem sem saída. É por isso que eu estou sofrendo por esse amor, enchendo a cara de bebida. É por isso que eu estou sofrendo por esse amor, enchendo a cara de bebida. Opa, legal demais, cantando aí músicas que encantam todo o nosso Brasilzão. É um prazer, é uma honra ter você aqui com a gente na TV Cinec. Tudo beleza? Prontinho então. Então fala o seguinte, eu vou chamar aqui alguns comerciais, já já eu chamo você novamente, tá bom? Obrigado. Opa, alô aí para toda a galera de todo o nosso Brasilzão. Alô aí para Rô Royales Joias. Alô, M. Brito. Alô, Rô. Boa tarde aí, Brasil. Boa tarde, Guarulhos. Boa tarde, São Paulo. Opa, e lá na Rô Royales Joias você encontra cordões, pulseiras, anéis, alianças, relógios, muito mais produtos de ponta a ponta para você, para ficar bem mais legal, tá bom? E é unissex a loja Royales Joias, tá bom, gente? Alô, Guarulhos, alô aí para todo o nosso Brasilzão. Tá bom, gente? E lá também tem uma outra vantagem. Se você tiver alguma peça aí com problema, quebrada, por exemplo, de soldada, só você entrar em contato na Rua Royales Joias, automaticamente você vai conseguir deixar esta peça totalmente recondicionada, tá bom? M. Brito, Rua Royales Joias, uma ótima tarde aí para todo mundo. Obrigado pelo carinho, tá bom, gente? E nós temos aqui também uma outra loja conhecida aí, ó, no nosso Brasilzão, talvez no mundo inteiro, que é as lojas Renner. Alô aí para o Leonardo, alô para toda a galera, lojas Renner, lá no shopping Aricanduva, São Paulo, aqui no nosso Brasilzão. Opa, e o site da Lojas Renner é www.lojasrenner.com.br. Alô, Leandro, não é Leonardo, não, é Leandro. Um abração aí para você, toda a galera aí, tá bom, gente? E vou oferecer aqui uma música linda para todos vocês aí, ó. No shopping Aricanduva, São Paulo, aí, ó, Lojas Renner, e é uma música bacana demais com a Rosana, o amor e o poder.
animal que ronda no véu do luar. Eu saio dos teus olhos, eu rolo pelo chão, feito um amor que queima, magia negra, sedução, como uma deusa, você me mantém, e as coisas que você me diz me levam além, aqui nesse lugar. Não há rainha ou rei, há uma mulher e um homem trocando sonhos fora da lei, como uma deusa, você me mantém, e as coisas que você me diz me levam além, tão perto das lendas, tão longe do fim, a fim de dividir no fundo do prazer, o amor e o poder, a música na sombra, o ritmo no ar, um animal que ronda no véu do luar. Tão perto das lendas, tão longe do fim, a fim de dividir no fundo do prazer, o amor e o poder, como uma deusa, você me mantém, e as coisas que você me diz me levam além, tão perto das lendas, tão longe do fim, a fim de dividir no fundo do prazer, o amor e o poder, como uma deusa, você me mantém, as coisas que você me diz me levam além, tão perto das lendas, tão longe do fim, a fim de dividir no fundo do prazer, o amor e o poder, como uma deusa, você me mantém, e as coisas que você me diz me levam além, tão perto das lendas, tão longe do fim, a fim de dividir no fundo do prazer, o amor e o poder.
tá aí, gente, música bacana demais com a Rosana, e o nome da música é O Amor e o Poder. Tá aí, gente, deixa o Aguinaldo dos Santos falar agora de uma loja bacana demais que é a Piatã Esquadrilhas e Serralheria. Fica localizada na Avenida Miguel Badra, 924 a 926, Alto Suzano, São Paulo, Brasil. Alô, Zé, um abração aí para você, para todos os seus clientes. Alô, Suzano, alô, São Paulo, alô, Brasil. E o site é www.piatanesquadrilhas.com.br www.piatanesquadrilhas.com.br. O telefone é 946275781. Alô, Suzano, alô, Piatã Esquadrilhas e Serralheria, tá aí. Alô, Zé, um abração aí para você, para todo o pessoalzão aí de Suzano, e um abraço mesmo, tá bom? Deixa agora o Aguinaldo dos Santos aqui pela sua TV Cinec falar hoje aqui, como sempre, só de coisas boas. Temos mais uma empresa bacana aqui, ó, que é a Stone, um novo jeito de fazer do seu jeito. Opa, é a maquininha com as taxas mais baixas do mercado brasileiro, e o telefone é 30049-681. Alô aí para o Lucas, alô aí para toda a galera que está curtindo o TV Cinec. Tá aí, ó, a Stone é uma empresa de qualidade, de confiança. Tá aí, é um jeito novo de fazer do seu jeito, beleza, gente? É a maquininha com as taxas mais baixas do mercado, tá bom, gente? Esta eu recomendo, tá bom? Bom, é o seguinte, tá aí, já falamos bastante, vamos ouvir mais uma música bacana aqui, vai ser com você, Zezinho, por favor, fica à vontade, tá bom? Pois um lacinho pescoço, fiquei sem saída. Você chegou se infernizando, entrou na minha vida. Agora acha que tem o direito de fazer o que quer. Jurava que ia pra sempre ser a minha mulher. Ouvi tantas palavras lindas, não me segurei. Seu coração abriu as portas, eu me apaixonei. Agora que estou gostando demais de você, você me deixa de castigo e eu não sei porquê. Foi bom demais pra ser verdade. Já procurei pela cidade, não encontrei você em lugar nenhum. Você não soube dar valor, que aquele nosso grande amor não é amor pra qualquer um.
revirar o mundo de pernas pro ar. Mas um amor igual ao meu não vai encontrar. Vai sentir a minha falta e vai voltar pra mim. Eu sinto muito, mas não vou poder te aceitar. Foi bom demais pra ser verdade. Já procurei pela cidade, não encontrei você em lugar nenhum. Você não soube dar valor, que aquele nosso grande amor não é amor pra qualquer um. Foi bom demais pra ser verdade. Já procurei pela cidade, não encontrei você em lugar nenhum. Você não soube dar valor, que aquele nosso grande amor não é amor pra qualquer um. Tá aí, música bacana, Zezinho, legal da segunda música, são lindas, parabéns para você. E prontinho. Bom, enquanto a gente vai se falando aqui, só mais um minutinho, deixa eu dar um recadão aqui para Demolidora Nova York. Alô, Walter! Opa, Demolidora Nova York, ela fica localizada lá na Avenida Pastor Cícero Canuto Lima, 271, Jardim Nova York, São Paulo. Opa, isso aqui fica bem perto do Mercado Calvo, ou seja, perto do Shopping Aricanduva. Alô, Walter, alô, galera, tá aí, ó. E o número do telefone do Walter é 2731-2442, Jardim Nova York, São Paulo. Alô aí, ó, para toda a galera, região aí, Vila Formosa, São Mateus, Itaquera. Se queira comprar materiais aí, ó, portas, janelas, grades, portões, com os preços baixos, liga lá e confirma. Você vai falar diretamente com o Walter. 2731-2442, tá bom, gente? Obrigado aí pelo carinho. Bom, já que nós estamos ouvindo músicas legais aqui, Zezinho, pode cantar mais uma música, por favor? Né? Fique à vontade. Por isso minha ex mora lá no norte. Liga todo dia, como é que pode? Tem vezes que eu atendo, outras horas não atendo não. Mas ela ligeira pegou o telefone do meu irmão. Fica perguntando se eu vou fim do ano, se eu vou no São João. Eu já decidi que não vou por Pará não vou mais não. Eu não vou mais não. Eu não vou mais não. Eu mudei de plano, liguei pro Léo e vou pra Goiânia. Eu vou pra Goiânia, eu vou pra Goiânia. Lá também tem mulher, mas tudo bom e muita cana. Eu vou pra Goiânia, eu vou pra Goiânia. Lá também tem mulher, mas tudo bom e muita cana. Por isso minha ex mora lá no norte. Liga todo dia, como é que pode? Tem vezes que eu atendo, outras horas não atendo não. Mas ela ligeira pegou o telefone do meu irmão.
Fica perguntando se eu vou fim do ano, se eu vou no São João. Eu já decidi que não vou pro Pará, não vou mais não. Eu não vou mais não, eu não vou mais não. Eu mudei de plano, liguei pro Léo e vou pra Goiânia. Eu vou pra Goiânia, eu vou pra Goiânia. Lá também tem mulher, churrasco do bom e muita cana. Eu vou pra Goiânia, eu vou pra Goiânia. Lá também tem mulher, churrasco do bom e muita cana. Eu vou pra Goiânia, eu vou pra Goiânia. Lá também tem mulher, churrasco do bom e muita cana. Eu vou pra Goiânia, eu vou pra Goiânia. Lá também tem mulher, churrasco do bom e muita cana. Lá também tem mulher, churrasco do bom e muita cana. Opa, tá aí, cara. São músicas, cada uma mais linda do que a outra, cantada aqui pelo Zezinho Sertanejo, exclusivaço TV Cinec, programa Som da Terra aqui com Aguinaldo dos Santos. E é um prazer, tá bom, gente? A gente aqui só tem que agradecer pelo carinho de cada um de você, de onde você estiver, tá bom? Um abraço aí de coração mesmo, tá beleza? Zezinho, por favor, passa aí os teus contatos aí. Os contatos para show assim que retornar é 011 São Paulo, 96754-9339. Opa, prontinho. Beleza, então. Obrigado aí pelo carinho. Eu que tenho que Boa agradecer sorte. a você, a produção, a Andréia, a Janaína, Rodolfo lá em cima no escritório, né? Isso. Então, um abraço a todo o meu Brasil, de norte a sul, né? Tá certo. Muito tá obrigado, aí. Aguinaldo. Valeu, Zezinho. Valeu, Obrigado, abraço. sucessos aí para você. Tá bom? Deixa o Aguinaldo dos Santos agora falar aqui de uma outra empresa que é a Demolidora Conceição. Alô, Alex, Demolidora Conceição. E para toda a galera aí, ó, Demolidora Conceição. E já vou começar falando aqui o telefone, que é o 2916-9063. Alô aí, ó. É em Nube, alô São Paulo, alô Brasil! E o site da Demolidora Conceição é www.demolidora.com.br. Tá aí, gente, o telefone é 29169063. O site é www.demolidoraconceição.com.br. Alô aí para toda a galera, todos os funcionários aí, Demolidora Conceição, um abração aí. Alô Ademilson, alô Alex, alô Inúbia, alô aí para todo o pessoalzão aí deste nosso Brasilzão. E a Demolidora Conceição só tem que agradecer por todas as suas clientelas aí, de todo o nosso Brasilzão aí, tá bom, gente? Alex, um abração, tá bom? Vamos curtir agora aqui uma música bacana que é com Sudemar e Martinel, Fim de Peão, tá aí. Alô, turma, vamos ouvir. Quanta saudade eu estou sentindo agora, meu pensamento percorrendo a imensidão. Vejo na mente tudo que deixei outrora, só resta agora para mim recordação. Me lembra ainda da casinha de madeira, no pé da serra longe da povoação.
onde meu pai era peão de boiadeiro e o meu tio era carreiro do patrão. Vai, vai, boiada, ao passo lento arrastando o carretão. Vai, vai, boiada, vai conduzindo meu pobre coração. Velho carreiro que se foi há muito tempo, eu peço a Deus que lhe dê a salvação. Seu velho carro por alguém foi esquecido e corroído lá no fundo de um galpão. Há muitos anos você foi o braço forte que conduzia o empregado e o patrão. Mas com o tempo tudo foi se evoluindo, também sumindo o bom carreiro do sertão. Vai, vai, boiada, ao passo lento arrastando o carretão. Vai, vai, boiada, vai conduzindo o meu pobre coração. Porém agora está tudo diferente, com o progresso e a grande evolução, com o transporte do expresso boiadeiro, chegou ao fim todo o trabalho de um peão. Quando eu recordo ouvindo o som de um berrante e a boiada levantando um poeirão, eu não suporto, choro de tanta saudade. Tempo saudoso só ficou recordação. Vai, vai, boiada, ao passo lento arrastando o carretão. Vai, vai, boiada, vai conduzindo o meu pobre coração. Tá aí, gente, cada música representa uma história e essa daqui, creio eu que para muita gente neste nosso Brasilzão, principalmente na zona rural, por aí afora, nestes sertões, né? E quase que representa a minha vida. Uns bons trechos aí, sim, foi momentos vividos comparando com boa parte do que diz a música aí, ó. É um coração que fica flexível, como sempre, né? A ouvir uma história tão linda que é o que a música acaba dizendo aí para todos nós aí, né? Tá bom, então, esse carinhozão aí do Aguinaldo dos Santos aqui pelo a sua TV Cinec, né? É um abração para todo o nosso Brasilzão aí. E muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Se não fosse você, a gente não estava por aqui levando esta alegria bacana aí, tá bom? Nós vamos curtir mais uma música legal aqui com o Bartô Galeno, Não Vou Voltar Atrás. Por favor, Janaína.
que eu falei, não vou voltar atrás. Não quero mais ninguém pra me enganar. O que eu falei, não vou voltar atrás. Não quero mais. Opa, tá aí, gente, música bacana com Bartô Galeno. Tá aí, galera, valeu, obrigado aí pelo carinho. Nós vamos curtir mais uma música, mas antes disso aí, deixa eu enviar um alorzão aí, ó, para Inúbia, nossa querida Bahia, aí, ó, para todos os meus irmãos lá na Bahia, aqui em São Paulo também, para todas minhas irmãs lá na Bahia, aqui em São Paulo também, para todos os meus cunhados lá na Bahia e aqui em São Paulo. Enfim, agora eu entro aqui com aquele ditado, né? Para toda a família do Aguinaldo dos Santos aí. Minha mãe, a minha bênção para a senhora aí, tá bom, mãe? Na nossa querida Bahia, alô aí para todas as nossas regiões aí, ó, de todos os lugares aí, é onde eu falo. Inúbia é o pivô da lembrança, do abraço, do aconchego aí para todo mundo aí, tá bom, galera? E o Aguinaldo dos Santos feliz aqui por ter todo esse pessoalzão aí para estar sempre enviando um alorzão aí, de coração mesmo, beleza? E vou oferecer aí para todos vocês, ou seja, para todos os internautas, nessa música bacana aqui com o Daniel, para ser feliz. Pode vir, por favor. Às vezes é mais fácil reclamar da sorte do que na adversidade ser mais forte. Querer subir sem batalhar, pedir carinho sem se dar, sem olhar do lado. Já imaginou de onde vem a luz de um cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser feliz, do que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? Talvez a chave seja a simplicidade, talvez prestar mais atenção na realidade. Por que não ver como lição o exemplo de superação de tantas pessoas? O tudo às vezes se confunde com o nada, no sobe e desce da misteriosa escada. E não tem como calcular, não é possível planejar. Não é estratégico pra ser feliz. O que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso?
ser feliz. O quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? Alô? Opa, tá aí, é um pequeno probleminha aqui no microfone, ou seja, comigo mesmo, né? Tá aí então, gente, uma música linda com Daniel, para ser feliz, quanto o ser humano precisa. Olha, isso brota do coração a felicidade. Tá certo que o dinheiro ajuda, mas se não tiver saúde não dá em nada, né? Bom, gente, é o seguinte, agora eu vou pedir mais uma música linda, mas antes eu vou enviar um alorzão aqui, ó, para toda a galera dos grupos aí, ó, começando pelo grupo Terrinha. Alô aí, Núbia, alô São Paulo, alô Brasil, alô Grupo Terrinha. Galera, um abração aí, ó, para cada um de vocês aí, tá bom? Alô pro Fernando Henrique, para o Madison Branco, tem aí o Chorró, tem também o Mariano Novaes, tem o Gaguinho, tem todo mundo. É um abração para todos vocês aí, Grupo Terrinha, tá bom, gente? Deixa eu falar aqui também do Grupo Amigos de Inúbia. Alô, Dailton dos Santos. Alô, Lino Demolidora Furacão. Alô aí para o Fernandinho, Serralheria Gaivota, aqui na Penha, São Paulo, neste nosso Brasilzão aí, tá bom? Fernando, Serralheria Gaivota. E para toda a galera aí, ó, de serralherias e de todos os seus comércios, aí um abração, é claro, né? Grupo Amigos de Inúbia, um forte abraço. Temos também aí, ó, Grupo Os Primos. Alô aí para o Zé de Tilmiro, alô Martone Oliveira, alô Maurício, alô Aguinaldo, alô Vando de Tita, alô aí para todos aí, tá bom, gente? Dejair, um abração aí para você. Tônio Malhadinha, alô aí para você também. Enfim, para toda a galera, desde aqui em São Paulo e a nossa querida Bahia, tá bom, gente? E para todos os grupos aí que de repente eu não lembro o nome, vai um forte abraço aí do Aguinaldo dos Santos. Exclusivo aqui, ó, TV Cinec, programa Som da Terra Brasil aqui comigo, tá ok, Aguinaldo dos Santos? E vou pedir aqui, ó, uma música bacana com o Amado Batista, Acorde Amor. Tá aí, pode vir. Acorde, amor, não deixe o homem que te ama sem o teu calor. Não deixe as tristezas desse mundo todas para mim. Não vá embora. Oh, meu amor, foram quase 12 anos de vida vivida em comum. No outro mundo não te deixarão entrar sem mim. Acorde, amor, acorde a alma. Diga que está fingindo, diga qualquer coisa, pelo amor de Deus. Diga que está com sono e que foi só um remédio que você bebeu. O dia está amanhecendo e daqui a pouco estará nos jornais. Mulher cansou do seu marido e foi buscar a morte para encontrar a paz.
sentido sem você aqui. Eu já chamei nossos vizinhos do 8º andar. Acorde, amor, não vou dizer adeus. Opa, tá aí, gente, música bacana com o Amado Batista. Bom, gente, o programa Aguinaldo dos Santos por hoje chegou ao término, né? Se Deus assim o permitir, estarei de volta na próxima quinta-feira. Tá bom, gente? Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Até lá. Fui. Tchau, tchau.